Será que ele se transformou em quem queria ser? Será que seus sonhos se realizaram como na TV? Quem será que ele amou? Quem foi e não é mais? Quem tem uma prateleira de troféus para lustrar? O plano era quase perfeito. Mapa do tesouro, a solução, a vitória, ferro e fogo. Você vai mudar, não vai, essa situação. O que deu errado quando começou a confusão? A vida vai te levar, te dá mais que uma opção. Tão rápido, imprevisível, há sempre a dúvida entre o sim e o não. Tantas cores, tantos vinhos, o mesmo luar, tanta falta, sorriso, gente para amar. Que saudade estranha do que eu ainda nem vivi. Vivo pouco, por muito tenho que trabalhar. Sonho a noite que o mundo resolveu desacelerar. Desacelerei então.